CRR Hack, você ouviu isso? Será que quebrei meu dedo? Não é só um estalo, mas o que faz esse som não é o osso quebrando, tá? É só gás escapando. Vamos descobrir. Dentro das nossas juntas tem um líquido chamado líquido sinovial. O que é isso? Um super-herói. Esse líquido tem gases dissolvidos, tipo bolinhas invisíveis de ar. Vamos estalar de novo. Quando você estala o dedo, pum. Essas gases formam bolhas que explodem rapidinho. Olha só, mas não é perigoso, tá? Estalar não faz mal, mas se doer conta para um adulto. Então, da próxima vez que alguém disser para destalar, você sabe isso é mito. Vamos lá, ciência é o som mais legal que existe. Até o próximo estalo. Digo episódio, vamos brincando.